Salve, salve você que a partir de agora nos faz companhia no programa Tempo Esportivo. É, gente, vamos juntos aqui com muito prazer na TV Sete Lagoas, canal 8 da Claro TV, antiga NET, né? TV a cabo. Também estamos ao vivo pelo Facebook. Você nos assiste pelo YouTube e pelo aplicativo da TV Sete Lagoas. Você baixa lá no seu smartphone e pode nos acompanhar. A gente vai fechar mais uma semana, né? Hoje é sexta-feira, 25 de agosto de 2023, programa que vai ao ar em reprise no sábado, 26 de agosto, naqueles horários alternativos. Vamos falar tudo de Campeonato Brasileiro, os três mineiros em campo no domingo, com direito à inauguração da Arena MRV. Tem aí o balanço do meio de semana. Terminaram os jogos de ida da Copa Libertadores da América, também da Copa Sul-Americana, fase quartas de final. Já tem time com um pé e meio na semifinal. E o América se deu mal na Independência, né, contra o Fortaleza. E hoje, sexta-feira, para quem estiver assistindo ao vivo, tem uma informação circulando, já vou até revelar a fonte. O jornal O Tempo, de Belo Horizonte, lá da família do Medioli, do Vitório Medioli, todo o pessoal lá, o Medioli, que é prefeito lá da cidade de Betim também. Há uma informação, tratada inclusive como exclusiva, está escrito lá na capa do site, que hoje a CBF, hoje, 25 de agosto, a CBF poderá, deverá, confirmar o título de campeão brasileiro do Clube Atlético Mineiro lá de 1937, quase 100 anos atrás, rapaz, que loucura. Se confirmar, o Atlético deixará de ser bi e passará a ser tricampeão brasileiro. E juntando com os quatro títulos do Cruzeiro, Minas Gerais passaria a ter sete campeonatos brasileiros. Vamos ver se é verdade, se for, vai ser muito legal. Presença no Tempo Esportivo de hoje do professor Marcos Barbosa, sempre conosco às sextas-feiras. Um abraço, professor. Para você, Álvaro, um prazer enorme estar aqui com você, né? Um abraço para as amigas e amigas do Tempo Esportivo. E hoje, né, já até virou chavão. Sextou, Álvaro Virafa! Sextou! E quando sexta, tudo pode acontecer. É verdade, meu Deus. Diga! Ai, ai, ó, tá liberado aí o. Tá liberado o WhatsApp aí do Tempo Esportivo. Participe conosco, 31 DDD 99986-5732. Lembrando que a gente tá ao vivo às 11 da manhã e à noite, às 7 horas. O programa vai ao ar em reprise. Eu vou para o primeiro intervalo. Na volta, então, muitos assuntos, muitos temas, muitas questões para a gente abordar aqui no programa. Tempo Esportivo volta já. Doenças que já não eram ameaças estão voltando a ser. O motivo? Descaso com a vacinação. Parte da população está deixando de lado o hábito de se vacinar. Veja nos centros de saúde quais vacinas estão disponíveis e quais são indicadas para você. São mais de 20 opções. Tem vacina contra hepatite B, pólio, rotavírus, pneumo 10, febre amarela, tetraviral, varicela, difteria e muito mais. Saúde é coisa séria. As vacinas são seguras e salvam vidas. Prefeitura de Sete Lagoas, Secretaria.
seu dia será ainda maior. Novo Renault Kwid E-Tech 100% elétrico. Dirige até 298 km com apenas uma carga. E recarrega em mais de 2 mil pontos ou em qualquer tomada. Este é um chamado para nos unirmos contra o ódio espalhado pelas fake news, informações falsas que podem destruir a democracia. E mais do que isso, destruir famílias, reputações, vidas. E se a vítima fosse um amigo, sua filha? E se fosse você? Acesse gov.br/Brasil contra fake. É hora de frear o ódio, parar de repassar informações falsas, checar cada fato e sua fonte. Porque quem espalha fake news, espalha destruição. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. Nosso encontro, nosso clima. A gente combina! Nosso jeito de se proteger do HIV. A gente combina! Combina! PrEP pra antes, ou PEP caso algo acontecer. A gente combina! Camisinha, seja ela masculina ou feminina. A gente combina! Combina também o teste ou autoteste, viu só? Quanto mais combinado, melhor! Ministério da Saúde, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Pressa. Quando ela bate, o que se quebra é a vida. Álcool. Uma grande dose de perigo no seu caminho. Distração. Esse desvio só pode conduzir ao desastre. Velocidade, embriaguez e uso do celular são as três maiores causas de acidentes e mortes no trânsito. Por isso, respeite os limites de velocidade. Se beber, não dirija. Nunca use o celular ao volante. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. Nesta casa, todo mundo tem TV por assinatura. Mas quem decide mesmo o que as crianças podem assistir são os pais. Na TV por assinatura não há restrição de horário para exibição de programas. Por isso, é possível bloquear conteúdos de acordo com a classificação indicativa através de uma senha. Seus filhos podem aproveitar uma programação de qualidade com toda a segurança. Para tirar dúvidas de como bloquear programas, canais ou horários, procure sua operadora. Nós estamos de volta com o nosso glorioso Tempo Esportivo, sempre com muita alegria, né, participando aqui, e às sextas-feiras, o Marcos Barbosa nos fazendo companhia. E daqui a pouquinho a gente vai falar de Campeonato Brasileiro, de Sul-Americana, de Libertadores, mas eu preciso dar um recado inicialmente aqui do Sacolão Center, que pintaram muitas promoções para esse final de semana, tem muita coisa para você com preço promocional. Frutas, verduras, legumes, ovos, produtos de laticínio. E lá no Sacolão Center, a facilidade é muito grande, né? Para pedir os produtos pelo teleentrega, pelos números de WhatsApp, você vai ver aí. Para pagar também é muito fácil, na transferência, no Pix, no cartão, do jeito que for mais tranquilo para você. E tem a loja física também, que muita gente prefere ir pessoalmente para selecionar, né, os produtos. Avenida Raquel Teixeira Viana, em frente ao Hospital Municipal de Sete Lagoas. E lá tem outra vantagem, estacionamento gratuito para todos os clientes. Sacolão Center, gente. Viva com mais saúde. Adquira os produtos do Sacolão Center. Meu caro Marcos Barbosa, foi uma semana muito movimentada, jogos das quartas de final, da Libertadores, da Sul-Americana, tivemos vários times brasileiros em campo. E na noite desta última quinta-feira, o América jogou, né, a partida de ida das quartas contra o Fortaleza, jogo no Independência. Terminou 3-1 para o Fortaleza. Fortaleza chegou a abrir 3-0, o América fez um gol no segundo tempo, 3-1. E semana que vem o jogo de volta em Fortaleza. Ficou muito difícil para o América, porque o Fortaleza joga em casa e pode perder até por um gol de diferença. Agora, Marcos Barbosa, eu quero te ouvir sobre esse jogo. E quero te fazer uma outra, te propor uma outra reflexão. Veja só você. Ironia do destino. O América vinha priorizando o Campeonato Brasileiro, não estava adiantando, porque o time está na lanterna, e botando os reservas na Sul-Americana. Titulares no Brasileiro, reservas na Sul-Americana. Os titulares na lanterna do Brasileiro, os reservas avançando na Sul-Americana. Ontem resolveram botar alguns titulares, o time perdeu. E aí tem gente falando que devia ter mantido os reservas e que deviam colocar os reservas no Campeonato Brasileiro. Destrincha aí, Barbosa.
Olha, o torcedor tem sempre razão, né? A sua maneira, ele acompanha direitinho. Esse aí é o Santiago, me está dizendo. Um abraço para o Santiago. Mas, o América, pelo amor de Deus, eu gostei muito, achei lúcida demais a palavra do Juninho, que é um dos melhores jogadores do América, que eu acho, Álvaro. E o Juninho falou que foram dois tempos. Primeiro tempo, o América não jogou, na opinião do Juninho. Isso não pode acontecer com uma equipe de futebol profissional. No segundo, tentou uma reaçãozinha, mas já era tarde. Só que eu concordo plenamente que o esquema deveria ter sido seguido na Sul-Americana, mesclar, naturalmente, time misto, e no brasileiro está lá na lanterna, que mesmo se ganhar o próximo jogo, continua sendo o último, então aí manteria o time principal. Que, pelo amor de Deus, do jeito que está, não dá não, viu? É direção em desabalada carreira a Série B. Lembrando que domingo o América joga de novo no Independência, né? Aí é contra o São Paulo, jogo duro pelo Campeonato Brasileiro, 21ª rodada. E na semana que vem vai fazer esse jogo de volta da Sul-Americana lá em Fortaleza. Gozado que o América dava a impressão que faria uma temporada boa, né? Chegou à final do Campeonato Mineiro, jogos duros contra o Atlético, fez campanha boa na Copa do Brasil, quase eliminou o Corinthians nos pênaltis, né? Senão estaria nas finais. Foi passando por todo mundo, meteu 5-1 no Colo-Colo, depois eliminou o Bragantino lá em São Paulo. Falei, gente, agora vai. Mas essa derrota de ontem deixou tudo muito mais difícil. E Campeonato Brasileiro, Barbos, a conta é a seguinte. O América tem um jogo a menos, né, atrasado, um jogo contra o Vasco. Mas se você somar todos os jogos, ele tem 18 jogos para fazer. E ele precisaria de pelo menos umas 10 vitórias nesses 18 jogos. É possível? É. É provável? Não. Ou eu estou falando bobagem, Barbosa? Não, você falou certíssimo. Possível é. Mas não é provável a gente olhando o retrospecto. Porque no futebol, né, nós não podemos deixar de lado o retrospecto. Isso pesa demais. Isso pesa demais nas equipes, nos jogadores, na comissão técnica. O Bustos até agora não mostrou busto nenhum, pelo amor de Deus. Então, a coisa está feia para o América e, repito, está caminhando a passos largos para retornar à Série B. E vai pegar o São Paulo. Você veja, o São Paulo ontem perdeu para a LDU, né, lá no Equador, de 2-1. Até um resultado que o São Paulo pode reverter no Morumbi, né, mas perdeu. Então já vem mordido para cima do América, e aí como é que nós vamos ficar? O São Paulo perdeu lá no Equador, 2-1, vai, como disse o Barbosa, tem que reagir no Morumbi, reverter. Fortaleza e América 3-1, Fortaleza está com a mão, a faca e o queijo na mão para confirmar a vaga. O Corinthians venceu o jogo dele por 1-0, contra o Estudiantes de La Plata, mas o jogo de volta é na Argentina. Então também é um jogo que pode, né, pode acontecer qualquer coisa nesse jogo, a gente não sabe. E o Botafogo e Defensa e Justiça foi 1-1 no Rio de Janeiro, jogo de volta também lá na Argentina. Então fica tudo para ser... Mesclar time, o Botafogo está disparado no Campeonato Brasileiro. Tudo é questão de época, não é a época de mesclar time, não, meu Deus do céu. Tem que consolidar cada vez mais o time. Faz igual o Palmeiras, deu chance, foi 4, ele não quer nem saber. Pois é, vamos trazer aí, ó. Anotei o nome das feras aqui, ó. Vamos ouvir aí o técnico argentino do América, o Bustos. Tem o Javier Mendes também que vai falar. O Wagner Mancini foi demitido porque o time não estava rendendo. Chegou o Bustos e, como disse o Barbosa, até agora nada também. Vamos ouvi-los. Isso, primeiro tempo muito malo, muito ruim. Onde tivemos erro em saída, onde tivemos desconcentrações, não encaixamos marca na área.
bola al costado, 3 contra 2 y convierte. Estamos tomando goles por situaciones nuestras. Hubo esos 5 o 10 minutos donde entra el primero y segundo gol. Que errores puntuales. El segundo gol, que en vez de sacar bola larga fuera de la cancha, rebota, queda como los otros días, le quedó a Cano en una salida nuestra, queda situación de gol. Un primer tiempo muy, muy malo, donde no tuvimos la actitud, perdíamos los duelos, perdíamos la bola dividida, perdíamos todo y no estábamos compitiendo como debemos competir. Segundo tiempo mejoramos la actitud, competimos mejor, empezamos a ganar duelo, empezamos a ganar dividida, empezamos a presionarlo, descontamos, algo que podríamos haber hecho otro gol más porque tuvimos dominio ahí, con un equipo que tiene mucho trabajo, que juega bien, que hace mucho que trabaja con el entrenador, pero que si le dimos todas las ventajas que le dimos el primer tiempo, es muy, muy difícil competir así. Bueno, primero que nada, buenas noches a todos. Creo que Fabián prácticamente que dijo todo. Fueron dos tiempos muy distintos. El primer tiempo nos costó mucho encontrar el juego que habíamos entrenado en la semana y el análisis que habíamos hecho sobre el rival y sobre nosotros mismos de qué proponer. Lo dijo él, recibimos goles por errores nuestros. El segundo tiempo ya se notó otra cosa. Y bueno, nada, en líneas generales creo que fueron dos tiempos distintos. Ahora lo único que queda es ya cambiar de página, que el fin de semana tenemos otro juego muy importante, que tenemos que tratar de salir de esta situación como sea. No tenemos margen de error. Y creo que depende de nosotros, de trabajar, de ser conscientes de realmente dónde estamos, qué nos estamos jugando. Y bueno, creo en el trabajo, en la predisposición que nosotros pongamos y nada, y tratar de enfocarnos sí de lleno y salir adelante. Bueno. Ô Barbosa, eu tenho observado, eu não sei se você já parou para pensar, quem nos acompanha aqui também. Toda vez que um time, não é só o América, não, isso acontece, eu tenho visto isso muito com o Pepa no Cruzeiro, com o Filipão no Atlético e vários outros. O time vai, faz um jogo ruim, perde e tal. O treinador vai para a coletiva, para a entrevista coletiva, né? E algumas entrevistas têm sido até mais calorosas, tem repórter que às vezes faz perguntas mais desafiadoras e tudo mais. Mas quando você pega uma fala como essa aí do Bustos, do técnico do América, ele narrou tudo que aconteceu no jogo. Tivemos esse problema, faltou isso, faltou empenho, faltou marcação, faltou cobertura, dobraram assim, fizeram assado, posicionamento. Isso aí, Bustos, nós já estamos careca de saber. Não precisa ir para a coletiva para explicar. Qualquer pessoa que entende futebol sabe. A gente precisa entender, Barbosa, é o que fazer para corrigir. Porque então ele tem que virar comentarista, ele vai analisar o problema, ele não tem que dar solução para o problema. Exatamente, você disse tudo, a fala dele eu segui milimetricamente e não vi nada de novo. Foi como se ele estivesse passando uma máquina por sobre a partida. Ele é o técnico, então, ele não tem que apontar erros se não tem condições de apontar também como consertar esses erros, como repará-los. Ele não disse a que veio até hoje. E o outro jogador entrevistado também falou óbvio, não falou nada não. Eu acho, eu sinceramente, eu não queria estar na pele do Salum. O Salum deve estar, nós que o conhecemos tanto, né? Não, ele deve estar tiririca de raiva, viu, com essa exibição, se é que a gente pode falar, exibição do América de ontem. E só para a gente finalizar esse giro, né? A gente falou de Sul-Americana, Libertadores também finalizados, os jogos de ida das quartas de final. A gente repassa aqui os 4 resultados, né? Na terça-feira, a Paz, o Internacional venceu o Bolívar 1-0, vai jogar em casa. Boa vitória, né? 1-0, mas foi uma vitória significativa do Inter. Verdade. Na quarta-feira, mais 2 jogos,
Boca e Racing 0-0 na Bombonera, jogo de volta no campo do Racing, o El Cilindro. O outro jogo de quarta-feira, Palmeiras já sacramentou a vaga, foi lá na Colômbia, 4-0 para cima do Deportivo Pereira, vai jogar em casa, podendo perder por até 3 gols. E na noite desta quinta-feira, Barbosa, Maracanã lotado e o Fluminense venceu o Olímpia por 2-0. Este mesmo Olímpia que alguns dias atrás eliminou o Flamengo, né? Mas agora, pelo, me parece que o Fluminense está também com a classificação bem encaminhada. Muito bem encaminhado. E o Fluminense, se a gente olhar mesmo o brasileiro, desde o início, ele mostrou que veio levando a sério a competição, colocando seus melhores jogadores, né? Então, acho que é por aí. O futebol, ele é usar e vezer em nos dar essas lições, né, Al? Mas o que acontece é que grande parte dos técnicos, das diretorias, do próprio elenco, não aproveitam essas lições e querem cada um seguir a seu modo. Aí, no final das contas, dão com os burros na água. É, rapaz, você tá apostando em quem nessas semifinais aí, hein, Barbosa? Baseado nesses 4 jogos. Acho que o Palmeiras já foi, né? E os outros 3, o que você acha? É, exatamente, o Palmeiras, né, seria o primeiro. Você tá falando da Libertadores, né? Isso. É, então, o Palmeiras, eu acho que o Inter pode ser uma grata surpresa também. E os outros dois? Os outros dois nós temos que esperar um pouco, desde que entrem com equipes completas, né? Que você falar, caso... Você está pensando no Foguinho, tá? Não, estou falando da Libertadores. Ah, você está falando da Libertadores, E o Racing com o Boca, né? É, exatamente. O Fluminense eu acho que também está muito bem encaminhado, eu acho que ele vai bem. Qual é o quarto, Álvaro? Racing e Boca Juniors, o clássico. É, e é clássico, não sou bem difícil, viu? Entre Los Hermanos lá, mas eu acho que tá mais pro Boca. É, o Boca, eu vi um pedaço do jogo com o Racing, que foi lá em La Bombonera, e o Boca realmente foi melhor, mas não traduziu em gols. Agora tem o jogo lá no El Cilindro, que é o campo do Racing. É gozado esse nome do campo do Racing, né, que você conhece, eu também. É o cilindro, né? O campo parece um cilindro. É cada uma, né? Vai ser uma pressão violenta, porque lá, também por causa de segurança, é botar a torcida única no jogo do La Bombonera. E lá no El Cilindro vai ser a torcida única do Racing também. Vai. Vamos ver o que, que vai dar. Ô, gente... Eu vou chamar um pit stop, na volta a gente vai falar dos jogos de Atlético e Cruzeiro, tem a inauguração da Arena MRV e tem os palpites da Loteca também, né? Hoje é dia. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Viver com qualidade não tem idade. Por isso, em parceria com a Secretaria Municipal de Saúde, a Prefeitura mantém diversas políticas públicas de promoção da saúde voltadas para todas as faixas etárias. Faça a sua parte, praticando exercícios físicos regularmente e mantendo uma alimentação balanceada. Procure acompanhamento médico periódico na unidade de saúde mais próxima. Mude com saúde. Secretaria Municipal de Saúde e Prefeitura Municipal de Sete Lagoas.
Você aí, sabe qual setor que pode gerar mais de 2 milhões de empregos nos próximos 4 anos? Energia eólica. Telecomunicações. Setor óleo e gás. Ou turismo? Acertou quem votou no turismo. Um mercado que movimenta 8,3 trilhões de dólares no mundo e representa 7,9% do PIB nacional. Mesmo com o avanço da tecnologia, o setor não deixa de gerar empregos. A estimativa é de que o turismo é responsável por 1 a cada 5 empregos gerados no mundo. Não dá para pensar em um plano de governo sem pensar no turismo. A sociedade precisa estar atenta, cobrando dos candidatos e dos próximos governantes. Porque quando o turismo cresce, o país todo cresce junto. Turismo. Nosso trabalho gera empregos. Muito bem, nós estamos de volta. Estamos ao vivo com o nosso Tempo Esportivo nesta sexta-feira, com reprise no sábado, final de semana que promete ser de fortíssimas emoções com os jogos da rodada do Brasileirão. Mas agora eu vou falar para você da Faculdade Uninter. Faculdade Uninter tem parceria com a Avance. Faculdade Uninter e Faculdade Avance, essa dobradinha sensacional, sob a direção do nosso amigo, o professor mestre Carnot Guedes. Você sabe que a Uninter, gente, só para você ter uma ideia, ela tem mais de 4 cursos de graduação e de pós-graduação, todos reconhecidos pelo MEC. São cursos de primeiríssima qualidade, de todas as áreas. Você pode, inclusive, acessar o site uninter.com, que você vai ter todas as informações. Lembrando que, no ato da matrícula de qualquer curso, você ganha um curso de inglês inteiramente grátis, e esse curso de inglês tem duração de 2 anos. Lembrando ainda que você tem toda a estrutura, né, para... As aulas são online, mas você tem todo o aluno, e tudo mais. Faculdade Uninter, parceira Avance. Aqui em Sete Lagoas, na Avenida Secretário Divino Padrão, número 11, é ali pertinho da rodoviária, ali na esquina com o doutor Renato Azeredo, né? No centro de Sete Lagoas. E como eu disse, a direção do professor mestre Carnot Guedes. Um abraço para todo mundo da Uninter. Eu estudei lá. E o negócio realmente é diferenciado. Marco Babola está com uma informação aí do Clube Náutico de Sete Lagoas. Jogo aí que vai ter no final de semana. TV Sete Lagoas está na área. Me conta tudo aí, Marcos Barbosa. Agora, o Santiago nos trouxe aqui. Ó, o Clube Náutico Cicobi da Amizade. A categoria Master. Olha só, Álvaro. Que clássico. Prime Truque. CEP Recapagem, Irmãos Bateria e Autoelétrica contra CCE Factor. Vai ser um jogaço, hein? É a final, né? É a final. É Master, né? Categoria Master, se eu não tiver categoria enganado. Master. Master, exatamente. É do Mar. Ô Barbosa, você podia ler de novo aí. Quantos nomes desse time aí, rapaz? Quantas empresas? Olha o primeiro. Tem empresa demais. Prime Truck. CEP Recapagem, Irmãos Bateria e Autoelétrica. Um time. Isso é um time só? Um time. Contra o CCE Factor. Chupa essa manga, Marco Barbosa. Tá difícil, viu? Só eu deu de prego. Mano, tem um horário aí? É domingo? É sábado ou domingo? Só pra gente divulgar direitinho aqui. É, Santiago falou que é às 10 horas. É domingo, Santiago? É 10 horas. Domingo às 10 horas. Eu sei que teve um problema de recurso para lá, recurso para cá. E no final, então, o jogo vai acontecer. A grande decisão. Clube Náutico sempre movimentado. E a TV Sete Lagoas marcando presença também. Ô, Barbosa, nós vamos mudar de assunto de novo. Eu vou dizer uma coisa. Os feirantes, você lembra? Que hoje é dia dos feirantes e em Sete Lagoas nós temos feiras que não acabam mais. Então, para todos os nossos amigos feirantes, aquele abraço, sucesso nas suas vendas. Show de bola.
Domingo, eu já falei do jogo do América com São Paulo às 4 horas. No mesmo horário, o Atlético com o Santos na Arena MRV, inauguração oficial da Arena MRV, todos os ingressos vendidos, mais ou menos 30 mil. O Atlético não vai vender a totalidade, seriam 45 mil ingressos. Para esse primeiro jogo, reduzir um pouco a capacidade, até porque ainda está em fase de ajustes, né? E no domingo, às 7 da noite, tem Grêmio e Cruzeiro lá em Porto Alegre. Bom, vamos falar primeiro do jogo do Galo com o Peixe? E eu vou chamar aí uma matéria, porque hoje mesmo eu estava conversando, tem muita gente de Sete Lagoas indo para a Arena MRV, que ficou uma mão na roda para quem é da nossa região, né? Você pega a BR-040 ali, passou a Ceasa em Contagem, ali você já pode entrar à direita, que você sai na boca do gol. Dependendo da região que a pessoa tiver em Belo Horizonte, quando for jogo durante semana, por exemplo, pelo trânsito, é provável que quem estiver em Sete Lagoas vai chegar mais rápido na Arena MRV. Ficou muito bom para quem é da cidade. Ficou mais perto do que o Mineirão e do que o Independência, nem se fala. Mas vamos chamar uma matéria aí para falar do estacionamento, para falar do entorno do estádio e dos setores dentro da Arena MRV também. Roda aí! Ah, tá chegando o grande dia, massa! Vamos conhecer como será o acesso às áreas internas da Casa do Galo? Se liga! A Arena MRV possui três níveis destinados aos torcedores. O nível Brahma é o mais próximo do campo. O nível intermediário, onde ficam os camarotes e os lounges, é o ArcelorMittal. E as cadeiras superiores estão no nível Inter. Cada um desses níveis é identificado pela posição geográfica do setor. Norte, Sul, Leste e Oeste. Pronto, se você já identificou o nível e o setor, o próximo passo é saber os portões de acesso de cada um deles. Um exemplo, se o seu local for no Brahma Oeste, o seu portão é o 3. Vamos ver agora todos os portões? Começando pelo nível Brahma, o mais próximo do campo. Brahma Norte, portão 4. Brahma Sul, portão 13. Brahma Leste, os portões são o 7 e o 10. E Brahma Oeste, portões 3 e 16. A divisão dos portões no nível intermediário, o ArcelorMittal ficou assim: Norte, 17. Leste, 8, 9 e 18. Para acessar o nível Inter, são esses os portões: Sul, 11 e 15. Leste, 5, 6 e 12. Oeste, portão 14. Os portões 1 e 2 dão acesso ao hall principal, que ficam do lado oeste da Arena MRV. Por fim, a torcida visitante tem que acessar o estádio pelos portões 19 e 20. A entrada é pela Rua Margarida de Assis Fonseca, para não cruzar com a torcida do Atlético, que estará na esplanada. E aí, tudo explicado? É, até adaptar com esses nomes, Leste, Oeste, Setor Brahma, eu fico imaginando o que a Ambev não deve estar pagando, né? Mas que bom que há investimento no futebol. Ô Barbosa, suas impressões da Arena MRV e o que você está imaginando para esse Atlético e Santos? Santos vem de vitória contra o Grêmio, e o Galo é que é negócio meia boca, né? Que está precisando, há quem diga até que com a Arena MRV o Atlético vai dar uma sacudida, será, Barbosa? Acredito que sim, tem tudo para isso. E é bom lembrar para o torcedor, né, que está aí, que as informações foram bem passadas aí, né, Alma? Torcedor pode levar bandeira, mas sem mastro, apenas o pano. Então, esse é, acho que é um aviso importante que nós temos aqui. Lembrando que o jogo do Atlético será às 16 horas, o mesmo horário do jogo do América, né, com São Paulo, enquanto que o do Cruzeiro será às 19 horas. Então é bom a gente saber essa divisão de horários. Agora, essa Arena MRV é a arena do futuro mesmo, viu, Alvaro? Tudo feito nos conformes, pouco a pouco os detalhes sendo concluídos, e quando estiver terminado mesmo isso aí, puxa vida, viu? Uma senhora arena, de parabéns o Galo, toda a sua diretoria, todos os envolvidos nesse projeto. E um outro detalhe, Marcos Barbosa, torcedor está numa expectativa tremenda, eu falei na abertura, né?
a torcida do Atlético, o torcedor de uma forma geral, né, ele fica, claro, ele não quer viver de passado, ele quer ganhar, ele quer estar bem, quer ganhar os jogos, mas ninguém vai se incomodar de ter mais um título lá na sua galeria. O Atlético já há 2 anos está pleiteando o título brasileiro de 1937. Está até no hino do clube, né? Nós somos campeões dos campeões, quer dizer, está lá, em 1937. E o jornal O Tempo, né, da família Medioli, veiculou ontem à noite que hoje, no final do dia, haverá uma reunião no prédio da CBF, no Rio de Janeiro, e que poderá ser determinado, definido oficialmente, essa situação, com grandes chances do Atlético ser reconhecido. É coisa lá de 1937, de quase 90 anos atrás, mas se der certo também não vai fazer mal nenhum, né, Marcos Barbosa? Não, não vai não, em absoluto, realmente, né? E uma outra coisa... O Santiago pediu para você explicar o porquê disso. Não, isso é um pleito antigo, né? É um pleito antigo. Na época não existia Campeonato Brasileiro, havia um torneio aqui da região sudeste e o Atlético tenta o reconhecimento para que a CBF considere esse torneio como Campeonato Brasileiro. Já é um assunto muito antigo, já foi exaustivamente falado, mas fica uma coisa assim, não era o país inteiro, eram só alguns estados. Aí vem a turma, não, mas o Bahia foi considerado em 1959, então o Atlético tem direito. Na verdade, o clube quer colocar lá, tricampeão brasileiro, ele quer ter esse direito de poder divulgar isso. Mas quem define é a CBF, né? Há quem diga que eles vão acatar, mas a gente só acredita na hora que oficializar, né, Barbosa? É verdade, você disse tudo. E falando em CBF, Álvaro, com a sua licença naturalmente, duas notas, uma nota altamente positiva e a outra altamente negativa. Nós não estamos falando da CBF, estamos falando da Confederação da Espanha. Álvaro, a Espanha no futebol feminino consolidou-se como campeã. Agora o que o presidente fez, beijando na boca aquela jogadora e apalpando assim, quer dizer... Já, realmente, ele já está pedindo caneco, viu? Não tem mais condições lá na Espanha, está um alvoroço tremendo por aquilo que ele fez. A gente tem que pensar antes de fazer as coisas, não? Rapaz, negócio estranho, né? Pegou a menina e lascou nela um beijo. Ele deu sorte que ela não sentou nela um tapa, né? Porque eu já vi isso em filme, o cara beija a pessoa à força e toma uma bufetada depois. Ele pelo menos não passou por esse constrangimento, né? Agora, vai entender o que fez aquele homem fazer aquilo, né, Barbosa? Será que ele estava com algum produto lá na cabeça, no sangue, para ele fazer aquilo? Pode ser, né? E a informação que me chegou agora há pouco é que ele pediu demissão. É a mim, né, ó? Gente, tá vendo o que um beijo faz? Tá vendo? Aí beijando todo mundo na rua pra você ver, meu filho, quando é que você vai parar? Isso, Álvaro Vilas. Negócio de beijo. O beijo é muito, muito bom. Muito cuidado, né? Consentido. Consentido. Não pode ser roubado. Aquele beijo foi um beijo roubado. E agora o produto do crime é o quê? Demissão. Tá vendo? Exato. Vai, pô. Marcos Barbosa. Vamos mudar de assunto mais uma vez. É verdade. Mas o torcedor do Cruzeiro diz que você explica, mas não justifica. Olha aí. Você tem falado do Cruzeiro, mas a turma não está engolindo. Porque o time joga bem, mas não ganha. Já são 6 jogos sem vitória no Campeonato Brasileiro. E agora vai pegar o Grêmio. O Grêmio que também não anda lá grandes coisas, vem de derrota aí para o Santos. E o jogo é... Pegou, viu? Já falou. A grande expectativa é de que o Cruzeiro consiga converter em gols as chances que ele tem criado, né, ao longo das partidas. Mas fica a dúvida, Barbosa. Qual é o caminho? Faz o raio-x aí do Cruzeiro, Marco Barbosa. O torcedor do Cruzeiro tá angustiado, pô. O time estacionou ali com 25 pontos,
12º lugar, só 4 pontos acima da zona de rebaixamento. E aí fica aquela coisa, tem potencial para brigar lá em cima, mas se não ganha, vai só aproximando da parte de baixo. O que você tem para falar? É interessante que ele tem o mesmo número de pontos, né, para se aproximar do G6 e o mesmo número de pontos para se aproximar do Z, né, lá embaixo. Então, tá meio difícil realmente, né, para o Cruzeiro. Mas a gente até comentou na semana passada, você se lembra, é que o Cruzeiro ele tem que ter cuidado com a defesa e não se descuidar do meio campo para poder municiar o ataque. Então, dessa vez agora, nós temos até a volta, me fugiu o nome, como é que é aquele jogador, Alf? Que... O Rafael Elias, o Matheus Pereira... Você está falando de quem? Matheus Pereira, né? Porque tinha jogadores lá que estavam naturalmente no DM, no departamento médico, e converter em gol. É que se você não chutar a gol, você não vai fazer gol. Se ficar só trançando a bola para lá e para cá, não vai adiantar nada, não. Já cansei de falar, posse de bola não ganha jogo. É preciso furar a meta adversária. O Cruzeiro realmente está precisando disso. Isso nós não temos visto. E já faz tempo, né, naturalmente, que o torcedor cruzeirense... Aliás, Al, você, né, sempre trazendo notícias de última hora para nós, o Santiago também. Eu trago essa agora. A torcida cruzeirense já marcou uma manifestação amanhã, sábado, na parte da manhã, viu? Lá, olha só, você já viu onde que é, né? Eles vão no Cruzeiro, vai ter o treino de manhã e a torcida já vai para lá mostrar a sua insatisfação amanhã, sábado, véspera do jogo. Vai lá na toca. É porque o Cruzeiro treina de manhã, depois segue para Porto Alegre. Bom, eu vou trazer a fala aí de um atacante do Cruzeiro que parece ser a esperança de gol. Torcedor... Não, e o Gilberto já pode ir embora logo. Isso aí já não disse a que veio. Não. Pode ir embora. O torcedor não aguenta mais o Gilberto e o Henrique Dourado já tinha sido até dispensado e aí veio o Rafael Elias. Tem muita gente botando fé no Rafael Elias. Tem uma fala dele aí, vamos trazer para depois a gente falar mais desse jogo. Confiança total, confiança total, não só minha, mas também de todo o elenco, né? A gente vem se preparando muito forte nessa semana. Acho que a gente acredita muito que com o trabalho que a gente vem fazendo nessa semana e ao longo do campeonato, a gente tem total condições de ir pro Sul e conseguir os 3 pontos. É uma semana muito bem trabalhada, né? O elenco trabalhando muito forte, né? A gente sabe dos objetivos que a gente tem que atingir dentro do clube, né? Uma semana muito boa, uma semana muito bem trabalhada, muito intensa, né? Trabalhando bastante também essa parte ofensiva. Mas creio que no próximo jogo aí, com o trabalho bem feito que a gente fez essa semana, a gente possa conseguir os 3 pontos lá no Sul. Postura é essa que a gente está tendo, a gente está indo bem nas partidas, né? Estamos desempenhando bom futebol, estamos tendo controle do jogo, né? A gente também tem que melhorar um pouquinho agora no último terço só e pro segundo turno ser melhor, a gente conseguir recuperar os pontos que a gente perdeu lá atrás. Muito importante o torcedor comparecer nos jogos em casa, né? Encher o Mineirão, nos apoiar. Vocês são o nosso 12º jogador, né? É muito importante vocês apoiarem a gente aos 90 minutos, né? A gente sabe que o campeonato, ele começa outro campeonato agora, né? Mas o apoio de vocês é primordial pra gente continuar firme nessa batida e atingir nossos objetivos. E aí, Barbola? Rafael Elias, o que você pode nos dizer? É a solução para a falta de gol do Cruzeiro? É interessante que ele concedeu essa entrevista ao lado do Papagaio. Se os dois se entenderam, né? Papagaio é bom para falar. Aliás, até o verbo para papagaio não é falar não, viu, Alvo? É paurar. Mas tudo bem, falar. Que eles falem, mas transformem em gol as situações criadas, é tudo que o torcedor cruzeirense espera. Bom, vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos. Eu fico sempre imaginando que o Cruzeiro vai brigar do meio da tabela para cima.
mas o resultado precisa vir, já estamos na 21ª rodada. Né? O time do Cruzeiro não tem jogado mal. Aliás, ô Max Barbosa, antes da gente seguir aqui para os palpites da Loteca, né, que é a parte final aqui do programa, a gente já falou do América, né, que dificilmente vai escapar, está muito difícil. Eu até te fiz essa pergunta outro dia, mas passou mais uma rodada e a situação está desse jeito aí, um em 11º, outro em 12º. Será que nós corremos risco de não termos nenhum time de Minas Gerais numa competição internacional em 2024? Ou pelo menos na Sul-Americana, você acha que nós vamos conseguir colocar dois times? Eu espero que sim, mas esperar não é ter a confiança. Porque você veja, nós já vamos começar a 21ª rodada, ou seja, a primeira, né, do segundo turno, se é que podemos chamar assim, e estão deixando a desejar. E tem um outro fator para esse domingo que o Santiago acaba de nos trazer agora aqui, Álvaro. Ó. Santiago diz que pode chover no domingo, pois o tempo já mudou. Tem mais esse fator extra-campo aí, hein? Chuva no domingão, Álvaro Vilaça. Chupa essa manga aí. Pois é, mas será que... A gente até conversou sobre isso essa semana e eu confesso que eu não olhei. Será? Porque Porto Alegre andou tendo de tudo, né? Tornado, ciclone. Tudo. E agora parece que a chuva vem para Minas Gerais. Pô, olha só para você ver. É. E tá aí no domingo. Se chover na hora do jogo, é pior pro Cruzeiro ou é pior pro Grêmio? Ou não tem nada a ver uma coisa com a outra? Olha, eu acho que é pior para o Cruzeiro, viu? O Grêmio passou por tornado e tudo mais, vendavais, então estaria um pouco mais preparado. Acho que o Cruzeiro sentiria mais. Ô, Álvaro, ontem aquele caloraço no Rio de Janeiro e veio chuva já no princípio de noite. São Paulo, super calor, chegou a fazer mais calor do que no Rio, mas veio chuva também, lá já chegou. Lá já chegou. E aqui vai chegar. Ô... Vamos pedir o Deus de prego guarda-chuva dele emprestado? Ô, Barbosa, final de semana, você é sossegado, uma chuvinha por cima, você fica tranquilo. Não, isso aí é para o Deus, senhor, não é para mim, não. É o Deus de prego. É. Então, eu vou falar para você. E, ó, Pelausovski mandando um abraço para você, viu? Ô, Pelausovski, gente boa. Ô, Barbosa. Oi? Dá o seu testemunho, é que eu gosto de aproveitar a sua presença aqui na sexta. Você aconselha o povo a comprar no supermercado Santo Antônio ou você acha que é melhor não? Mas é claro, hoje inclusive saindo daqui, antes do almoço, eu tenho que dar uma passadinha aqui no Norte-Sul, né? Tá pertinho da gente, vou dar aquela passada lá e encontrar com os nossos amigos, não só os proprietários, mas muitos, né, fregueses que a gente sempre encontra lá e perguntam. Manda um abraço para você, para o Santiago, para toda a nossa turma aqui do Tempo Esportivo. É o Santo Antônio. É, gente, o Santo Antônio realmente é o rei dos preços baixos. E olha, funcionamento sábado, domingo, com aquela condição, você já sabe, no Santo Antônio você compra e paga em até 3 vezes nos cartões de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. Supermercado Santo Antônio. Onde você sempre ganha. Olha aqui, vamos falar de Loteca. Esse concurso mil, a ela aí, ó, a ela aí. Ó. Quase 5 milhões para quem acertar os 14. E um detalhe, Marcos Barbosa, que realmente está me deixando encucado. Há nove semanas, ninguém acerta os 14 jogos. Eu não sei o que está acontecendo. Quase 5 milhões neste teste 1.075. Agora, eu vou te falar que os jogos, eu estou com eles aqui, não é para menos. Jogos das séries A e B, que já são muito difíceis. Nesse final de semana agora, o último de agosto, decisões na série C, na terceira divisão, que lá é um octogonal, vai definir quem vai classificar, quem vai cair para a quarta divisão. Infelizmente, o nosso Pouso Alegre aqui de Minas Gerais
vai só cumprir tabela, já está rebaixado. Certo. E tem aqui campeonato inglês também. Bom, o Barbosa, você já sabe, o primeiro time é a coluna 1, o outro time é a coluna 2, o empate é a coluna do meio. Mas eu vou te falar, eu te desejo boa sorte, porque eu não queria estar na sua pele. Lembrando ainda, antes de começar, mais um detalhe, como nós teremos na semana que vem decisões na Copa Sul-Americana e na Copa Libertadores, é possível que algumas equipes aqui poupem titulares. Não sei, pode poupar, sem pode dúvida. Não poupar. Tem mais esse detalhe aí para dificultar ainda mais, né? Mas vamos lá. Aqui, ó, jogo 1, por exemplo, aqui, ó. Misericórdia. Em Curitiba, Atlético Paranaense e Fluminense. Marcos Barbosa, jogo 1. Loteria esportiva. Fluminense, coluna 2. Que é isso? E o Fluminense deve poupar titulares, viu? Jogo 2. Nossa senhora, Série C, rodada decisiva. Confiança e Paysandu, lá em Aracaju. Pô, dessa vez eu vou no Paysandu, coluna 2. O jogo 3 define quem cai e quem fica. Você vê, o time na Série C correndo risco de cair para D. E um dos dois aqui vai cair. Floresta do Ceará e América de Natal. Jogo lá no Ceará. Pô, eu vou nesse Floresta. Eu não conheço bem o time, não, mas o nome é bem simpático. Floresta, coluna 1. Cuidado, viu, Barbosa? Na Floresta tem muito bicho perigoso. Viu? Como tem, peçonhento, inclusive. Jogo 4, mais um da Série C. E aí é a última vaga pro octogonal. Brigando lá pelo oitavo lugar. Náutico e São Bernardo. São Bernardo. Náutico. Joga 4, mas o jogo é em Recife. Náutico, coluna 1. Jogo 5. Aí vale. Esses aqui já estão classificados na Série C, mas vale o primeiro lugar geral, né? Pra levar vantagem lá. Operário e Brusque, jogo lá no Paraná. Operário, coluna 1. Jogo meia dúzia, vamos para a Série B agora, para a segunda divisão, lá em São Luís, Sampaio Correia e Guarani. Sampaio Correia, coluna 1. Jogo 7, CRB e Novo Horizontino, jogo em Maceió esse jogo. Ó, é o meu primeiro empate, eu vou de coluna do meio nesse jogo. Agora vamos então para a Série A, quero ver se você tá bom mesmo. Corinthians e Goiás, chupa essa manga aí. Nossa, seu Goiás está em ascensão, o Corinthians está mais ou menos assim, mas quem precisa ganhar mais é o Corinthians. Então eu vou de Corinthians, coluna 1. Jogo 9, Bragantino e Cuiabá, lá na terra da linguiça. Cuiabá, coluna 2. Quando você vai para São Paulo, cada vez você passa no trevo de Bragança Paulista. Sim. É, de terra da linguiça, você entra lá nesse negócio de linguiça lá, Barba? É, uma vez eu pedi para que o Ildeu de Prego me ensinasse, mas ele não quis ensinar. Ah, entendi. É porque é a terra da linguiça. Jogo 10, campeonato inglês, Newcastle e Liverpool. Liverpool, coluna 2. Jogo 11, mais um da Série B. Nossa senhora, clássico catarinense, Chapecoense e Avaí. Coluna do meio, empate. Jogo 12. Série B, em Goiânia, Atlético Goianiense e Vitória da Bahia. Nossa, esse aí vai ser difícil demais, nossa senhora, que mais difícil demais, chupar. Demais. Eu vou pelo mando de campo, Atlético Goianiense, coluna 1. Jogo 13, Arena MRV, Atlético e Santos. O Atlético tem uma vantagem de... Já é a sétima vez que não perde para o Santos. Eu acho que não será dessa vez, não. Atlético, coluna 1. E o 14? Palmeiras e Vasco, jogo lá em São Paulo. Palmeiras, coluna 1. Curiosamente, América e São Paulo e Grêmio e Cruzeiro não estão nesse teste aí, 1075. Mas repito, quase 5 milhões de reais está acumulado. Professor Marcos Barbosa, sempre uma alegria grande recebê-lo aqui no Tempo Esportivo, programa recheado de informações. Muito obrigado mais uma vez. Te desejo um excelente final de semana e até a próxima. Prazer é todo meu, viu? Desejo mesmo para você, para toda a família. E por favor, Alvo, na segunda-feira você me representa de novo lá no Paulo Estevam, viu?
Assim será. E assim nós encerramos mais uma edição do Tempo Esportivo. Desejo a você bom futebol, bom final de semana. Se for jogar na loteria, Mega Sena também está acumulado. Boa sorte. Semana que vem a gente volta com o Tempo Esportivo. Paz e harmonia no coração. Fiquem com Deus e até a próxima.